Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Saudações a você que me acompanha pelas redes sociais, no canal do YouTube, você que me acompanha também pelo Facebook nesse momento, nessa bênção da noite de hoje, nessa terça-feira, dia 26 de dezembro. É o segundo dia da oitava do Natal. Você também que está me acompanhando agora pela TV, pela Rede Brasil de Televisão. Seja muito bem-vindo. Muito bem-vinda. Nós estamos nesse tempo de Natal, tempo tão forte de fé, de alegria, de paz, de esperança, com Jesus que nasceu para nossa salvação. Seja bem-vindo. Mais uma vez, Feliz Natal. E olha, meu querido, minha querida, se você ainda não se cadastrou em nossa obra de evangelização, entre lá em nosso site www.obradecristo.com.br, acenda sua vela da fé. Cadastre-se, quero enviar uma carta especial para você de evangelização e também deixe ali suas intenções, seus comentários, fale um pouco sobre a graça de Deus ocorrida na sua vida, milagres e graças do Senhor na sua vida. Se você puder também, ligue para nós aí no telefone que está aparecendo também na sua tela, 011-3509-8500, 011-8500. 3509-8500, ali também você pode colocar suas intenções e fazer o seu cadastro igualmente, tá bom? Que Deus lhe abençoe, muito obrigado por essa comunhão comigo no amor de Deus. Hoje eu quero rezar contigo, iniciando essa bênção da noite de hoje, o Salmo 92, um salmo muito bonito de gratidão a Deus. Reze comigo e acompanhe as minhas palavras. Ó Senhor Deus, como é bom dar-te graças, como é bom cantar hinos em tua honra, ó Altíssimo, como é bom anunciar de manhã o teu amor e de noite a tua fidelidade com a música de uma harpa de 10 cordas e ao som da lira. Ó Senhor Deus, os teus feitos poderosos me tornam feliz. Eu canto de alegria pelas coisas que fazes. Que grandes coisas tem feito, ó Senhor! Como é difícil entender os teus pensamentos. Aqui está uma coisa que o tolo não entende, o ignorante não pode compreender. Os que praticam más ações crescem como a erva e os perversos podem prosperar, porém eles serão completamente destruídos. Pois tu, ó Senhor, estás para sempre acima de tudo e de todos. Nós sabemos que os teus inimigos morrerão e que todos os maus serão derrotados. Tu me tens tornado forte como um touro selvagem e me tens abençoado com a felicidade. Tenho visto a derrota dos meus inimigos e ouvido os gritos dos maus. Os bons florescem como as palmeiras, eles crescem como os cedros dos montes Líbanos. Eles são como árvores plantadas na casa do Senhor, que florescem nos pátios do templo do nosso Deus. Na velhice, eles ainda produzem frutos. São sempre fortes e cheios de vida. Isso prova que o Senhor Deus é justo. Prova que Ele, a minha rocha, não comete injustiça. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pois tu tens me tornado forte como um touro selvagem e me tens abençoado com a felicidade. Como é bom ouvir palavras tão belas nesse tempo de Natal. Vamos iniciar com fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Vamos invocar o Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém.
não se esqueça de preparar a sua água aí, porque daqui a pouquinho nós juntos vamos abençoá-la. E agora vamos ouvir a palavra do Senhor na liturgia de hoje, neste tempo de oitava do Natal. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Mateus capítulo 10, versículos de 17 a 22. Disse Jesus: tenham cuidado, pois vocês serão presos e levados ao tribunal e serão chicoteados nas sinagogas. Por serem meus seguidores, vocês serão levados aos governantes e reis para serem julgados e falarão a eles e aos não-judeus sobre o Evangelho. Quando levarem vocês para serem julgados, não fiquem preocupados com o que irão falar. Quando chegar o momento, Deus dará a vocês o que devem falar. Porque as palavras que disserem não serão de vocês mesmos, mas virão do Espírito do Pai de vocês, que fala por meio de vocês. Muitos entregarão seus próprios irmãos para serem mortos, e os pais entregarão os filhos. Os filhos ficarão contra os pais e os matarão. Todos odiarão vocês por serem meus seguidores. Mas quem ficar firme até o fim será salvo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que essas palavras, nesse tempo de Natal, santifiquem o nosso coração. Meu querido internauta, telespectador, que me acompanha também pela Rede Brasil de televisão, que essas palavras santifiquem mesmo nossos corações, para que nós entendamos que o seguimento do Senhor é sempre com muito ardor. E deve ser sempre com muito ardor, mas também será sempre com muitas perseguições. Mas para nós que cremos, nós devemos sempre entender que o Senhor está à nossa frente, Ele cuida de nós e nós devemos confiar nele. Porque o Espírito de Deus tem a chave da vitória na sua vida, sempre mais. Sempre, sempre, sempre é o Espírito Santo que lhe dá a vitória. Ele tem essa chave que abre essa porta. E hoje aqui Jesus, nesse Evangelho, ele vem nos ensinar a encarar os desafios da nossa missão. E encarar esses desafios com muita confiança, com muita entrega no Senhor, inclusive nessa ação do Espírito Santo que ele nos deixou no dia de Pentecostes. O Espírito veio para nos animar, para nos colocar fortes diante das maldades e das perseguições deste mundo. Ele é aquele que Deus manifesta e que diz que vai realizar aquilo que a vontade do Senhor quer que se realize através de nós. Ele vem a nós para que nós façamos a vontade de Deus, o Espírito Santo. Por isso, meu irmão e minha irmã, Jesus, ele ia instruindo os seus discípulos aqui nesse Evangelho, nós vemos isso, ele ia mostrando para eles: olha, não pensem que a vida de pregador, a vida de missionário, a vida de evangelizador será tranquila, não. Como vocês devem fazer, ele ia dizendo. Como eles deveriam fazer quando eles fossem arrastados diante dos homens, caluniados, malditos, perseguidos, quando inventassem coisas contra eles, inclusive levados a tribunais em defesa do reino de Deus. Por quê? Porque são de Cristo. Ele ia dizendo: confie em Deus, no Espírito de Deus. E por isso, desde já, Jesus ia orientando para que eles tivessem olhos muito abertos em relação às coisas que poderiam acontecer. Mas ele também mostrava que a chave para que o reino de Deus se manifestasse com muita força, através deles, inclusive, era que eles ficassem abertos à ação e o poder desse Espírito Santo. Só assim eles iriam alcançar vitória. Por nós mesmos nada somos e nada podemos, mas pela força de Deus que age em nós, nós sempre seremos vitoriosos. E isso aqui tem um ensinamento para a nossa vida que é muito precioso.
Nós não precisamos fazer cálculos, nem planos, nem grandes projetos, porque Deus está conosco. Ele age em nossas vidas, Ele cuida de nós. Não tememos nada e não precisamos nos atemorizar, nem nos tornar, inclusive, subservientes às pessoas, nem ficar entregando-nos ou nos cansando ou nos entristecendo porque nos acusam, porque nos difamam. São carrascos deste mundo que podem ser até irmãos que podem tentar contra a nossa vida. Deixar-nos conduzir pelo Espírito Santo, perseverar com firmeza, com muita determinação, sabendo que nós somos de Deus, que estamos com Deus e Ele cuida de nós. Essa perseverança é o único esforço que o Senhor pede de nós, confiança total nele. É o esforço que nós precisamos fazer, é a parte que nos compete nas lutas desta vida. Não desistir, meu irmão, minha irmã, não desista. Não perder a esperança, não perca. Não perca a fé. Não permita que esse mundo vença. Deixar que o Espírito Santo, no momento exato, faça aquilo que Deus determinar que seja feito e tudo se realize conforme o desejo de Deus, conforme o seu querer, e não o meu, o nosso querer. Persevere na oração. Persevere na palavra do Senhor. Persevere nos sacramentos que a Igreja oferece. Persevere na vivência da fraternidade e do amor na sua vida. Peça ajuda do Espírito, isso sim. Peça ajuda de Deus. Peça a luz que Jesus já enviou na sua vida e que muitas vezes está escondida debaixo da mesa ou de uma vasilha, e por causa do medo, por causa da tristeza, das traições, das maldades desse mundo, você abafou. Permita que Deus fale com você, fale em você, haja em você para que você haja nesse mundo. O Senhor vai fazer prodígios, milagres acontecerem na sua vida, se realizarem através de você também na vida de muitas pessoas. Que Jesus, nesse tempo de Natal, abra sempre nosso coração para essa verdade. Quem está com Deus não deve temer os inimigos de Deus. Quem está com o Senhor enfrenta as maldades e sempre sai vitorioso, vitoriosa. Que assim seja. Amém. E vamos rezar com muita fé a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos juntos pedir a bênção para a água que nós agora humildemente e confiantemente apresentamos diante do Senhor. Apresente a sua água. Se você não a tem, reforce a nossa oração. Vamos juntos? A nossa proteção está no nome do Senhor que fez os céus e fez a terra. Senhor nosso Deus, sois adorado, louvado, bendito. Nós vos pedimos a bênção sobre esta água que agora meu irmão, minha irmã, vos apresenta, Senhor. Senhor, vós que sois o Deus onipotente, que nos renovastes em Cristo a água viva da nossa salvação,
Fazei que, protegidos com aspersão ou uso desta água, tenhamos uma vida nova na vossa graça. Deus, Criador de todas as coisas, que pela água e pelo Espírito Santo destes forma e beleza ao ser humano e ao universo, abençoai e purificai a vossa Igreja. Cristo, que do vosso lado aberto na cruz fizestes brotar os sacramentos da salvação, abençoai e purificai a vossa Igreja. Espírito Santo, que do seio batismal da Igreja nos fizestes renascer como novas criaturas, abençoai e purificai a vossa Igreja. Senhor, que todos aqueles que desta água tomarem ou por ela forem aspergidos, e também os ambientes onde esta água tocar, recebam graças sobre graças e bênçãos sobre bênçãos em suas vidas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos beber nossa água com muita fé, amor e confiança no Senhor nessa oitava de Natal. E faça logo em seguida a sua prece espontaneamente. E ainda rezamos: alma de Cristo, santificai-me; corpo de Cristo, salvai-me; sangue de Cristo, inebriai-me; água do lado de Cristo, lavai-me; paixão de Cristo, confortai-me; ó bom Jesus, ouvi-me; dentro das vossas chagas, escondei-me; não permitais que eu me separe de vós; do inimigo maligno, defendei-me; na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebamos com muita fé, amor e piedade a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão da sempre Virgem Maria, por intercessão de São José, por intercessão dos santos apóstolos e de todos os santos do céu, desça sobre você, suas intenções e necessidades, a alegria, a paz, a saúde e a bênção de Deus misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado por me acompanhar até aqui. Agradeço muito a você, telespectador, a você também, internauta do meu canal do YouTube, do Facebook, você que me acompanha nessa bênção da noite. Olha, se você não conhece o meu canal do YouTube aí, entre aí e conheça o nosso trabalho. Isso é muito bonito, viu? Padre Robson de Oliveira, Vida Plena. E a vida plena que nós buscamos em nossa vida. E antes de finalizar e me despedir de você, meu convite: entre em nosso site www.obradecristo.com.br. Faça ali o seu cadastro, quero lhe enviar pessoalmente uma carta. Conheça o nosso trabalho de evangelização, acenda ali também com as suas intenções a sua velinha da fé. Quero rezar por você, quero rezar com você, tá bom? Se você puder também, ligue aí para se cadastrar através do nosso número 011-3509-8500. 011-3509-8500. Olha, muito obrigado pela sua companhia, bênçãos e graças na sua vida e até amanhã em nossa bênção da noite. Fique em paz, que o Senhor sempre te acompanhe. Graças a Deus.